Olá, amigos do canal do Chico Abelha. Hoje o Chico teve que fazer uma filmagem. E aí, pra gente não perder essa oportunidade, hoje o seu Nardo tá aqui. Tá aqui no sítio e a gente veio filmar ele aqui. Hoje ele tem uma lida aqui com os bichos dele. E a gente vai filmar ele. Vai dar uma mão pro nosso amigo. Vamos que vamos. Boa tarde, seu Nardo. Então, seu Nardo, o que, que o senhor vai fazer hoje? Eu vou fazer um desfile de festa de São Sebastião. De primeiro a gente trabalhava com a tropa para trabalho. Sim. Né? Hoje a gente faz esse desfile e trabalha com... faz como lazer. Tá certo. É, e agora... a gente, eu vou estar usando essa mula, já comecei a tosa dela aqui. Então, mula de cangalho, quando a gente vai tosar, a gente pega uma tosa reta daqui saindo aqui. E quando é mula de sela, você pega e corta uma, as pontas assim, tipo meia lua. Ah, entendi. E pessoa que conhece, então já sabe, aquela mula de sela. E aquela mula de cangaia, olhando na tosa. Mas eu vou fazer uma tosa assim, meio intermediária, para sela e cangaia. Tá certo. É. Daí hoje o senhor vai levar lá para... hoje vai ter desfile, né? Hoje vai ter desfile. Então eu estou dando uma tosinha nela para ela ficar mais ajeitadinha para... Daí... o senhor comentou que aquela que está lá é a... a turquesa. Turquesa. Essa aqui é a nobreza, muda a nobreza. Essa é a nobreza. Olha só. É uma mula fêmea, né, seu é. Nardo? Uma mulinha é. Fêmea. Como diz a história, é mula mesmo. Então ela é híbrido de jumento, que mula não cria. É, o senhor comentou isso, né, seu Nardo, um dia desses, que, é. E... que tem essas diferenças de mula para jumento, para burro, né? É. Então, o burro também é híbrido. E qual é aquele que não dá cria, seu Nardo? Tem um que depois que... e a mula. É a mula, né? É. E o burro também não enxerta. Ah, o burro não enxerta, então. É, o burro corre égua, mas não enxerta. Só o jumento que enxerta. Ah, entendi. Daí o senhor vai carregando a mula, né? É. E vai levar o cavalo também, a égua, no caso, é, né? É, no caso eu vou levar a cavalo nela. Tá, que é essa eguinha aqui, né? Essa é, qual é o nome daquela égua ali, seu Nardo? Quero ver se eu lembro. A Luz, que foi o nome dela. É a... ah, essa é... ah, por isso, então. Ah, é por isso. Olha só, que égua linda, gente. Ela tem um nome quase igual a Teimosa. É? É. Depois eu vou perguntar para a dona Lourdes qual é o nome daquela eguinha ali. Hoje é desfile lá na cidade, né, seu Nardo? É desfile na cidade de São Francisco Xavier. É, o que vai ter lá no desfile? Vai ter o desfile dos cavalos, né, que os cavaleiros vão ir. De cavalo. E eu gosto de levar... a mula arriada de cangaia, como coisa que está arriada de uma tropa, né? Porque foi uma região que passou bastante tropeiro por aqui. A gente foi tropeiro. E então a gente gosta disso, então... a gente faz isso por gostar e gostar também do...
das pessoas que vai fazer a festa, que era, hoje são os netos de pessoas que trabalhou com tropa e trabalhou com carro de boi. Tem o tio desse menino, que ainda, até pouco tempo, ele tinha carro. Era carreiro também. Arador de terra, fazia, arava terra com boi. O Ezequiel, trata de Ezequiel. É filho de Ezequiel Graciano. Que é aqui de São Francisco que também, era, né? É. Então, o Ezequiel Graciano veio da Sabiaúna para cá e ficou muito tempo aqui, né? Seu Nardo, deixa eu fazer uma pergunta para o senhor. Desde quando a gente veio se mudar para cá, uma coisa que a gente sempre perguntou, sempre percebeu, desde quando a gente veio para cá, foi que os bichos do senhor é muito manso. São muito dóceis, gostam de carinho. Eles gostam. Então, porque a gente já cuidava deles com carinho, né? Com a gente que mansou eles, domou eles, apesar... O bicho não é bravo, o bicho é medroso. Então, se faz carinho nele, ele perde o medo, né? O bicho tem medo da gente, no caso, né? Tem medo da gente. Todas as coisas que o animal vai fazer quando ele é novo, ele está fazendo de medo da gente. Tá certo. É. E o senhor comentou um dia desses que o senhor doma... É, eu domo na doma racional, né? Que nem... O que, que seria a doma racional, seu Nardo? A doma racional é... Você pegar o bicho... Mansinho, por exemplo. Se ele for o dia inteiro para pegar um animal chucro, a gente está mansando. E a gente mansa ele com carinho, arreia com carinho. E fricciona ele para ele ficar macio, para virar essas coisas, né? Então é isso aí. Então é na paciência, né? É, o senhor não doma na força, é na paciência, né? Olha só. Uma grande lição aí para quem tem bicho também. É. De repente tá começando agora, tá querendo, né? É. Começar essa lida com os bichos, ó. Ele doma. Às vezes leva um dia, né, seu Nardo, para domar. O que eu acho interessante é que realmente os bichos são todos mansos, né? São todos mansos. E o senhor aprendeu com quem a trabalhar assim com os animais, seu Nardo? Com os animais eu aprendi moleque com meu pai, só que não era racional. Ele já era meio assim brutal, né? Porque naquele tempo o pessoal pegava meio na marra mesmo, né? Só que depois de 98 para cá que eu comecei a fazer curso e aprendi a ser racional. Ah, tá. Então o senhor fez curso. É, aprendeu com seu pai e daí depois a lida racional foi cursando. Daí, com o tempo, a gente foi adaptando nessa doma racional. E daí o bichinho fica bem mansinho mesmo. Olha só que legal. Eu vou guardar essa tesoura lá e vou arriar ela. Isso aqui é uma cangalha. Isso é uma cangalha, seu Nardo. O que é uma cangalha, seu Nardo? A cangalha é uma... É uma cangalha de tropa para carregar a carga. É o apoio do cavalo para o cavalo carregar a carga. Ah, entendi. O cavalo, ou seja, a mula, né? A mula, o burro, o cavalo. O cavalo também carrega. Olha, Brieta.
Retinho. Porque o seu Nardo, para quem não sabe, o seu Nardo, ele trabalha também com sela, né, seu Nardo? Trabalha com sela também, eu faço uns trabalhos, eu vou mostrar um trabalho. Olha só a amarração, é uma amarração especial. Porque, na verdade, os tropeiros eram assim mesmo, né, seu Nardo? Era assim mesmo. Tinha um animal de montaria. E tinha o de carregar a carga, que levava os cereais deles, né? Porque a pessoa que só anda a cavalo, ele não é tropeiro. Ele é cavaleiro. Isso. O tropeiro é que o que trabalha com tropa. E por aqui assim ainda tem gente que trabalha como tropeiro, seu Nardo? Olha, hoje em dia por aqui não tem mais. Que parece lá pros lados de Minas, parece que ainda tem alguma ainda coisa, tem, né? Tempo que não bota essas coisas nela, né? Agora, isso aqui é a bruaca. Bruaca é o nome disso daí. É até tá escrito ali que eu emprestei pra minha nora. E pra ela fazer um enfeite lá em São José, ela levou. Daí ela marcou aqui, como ela não esqueceu o nome pra falar pro... O pessoal, né, que ia lá, queria ver, queria fazer pergunta, né? Ah, tá certo. Isso aqui é, tá, o peso que tá aqui é só para controlar o cargueiro, porque se não tiver alguma coisa dentro, ela fica murcha. Então, cada vez que eu coloco um pouco dessa coisa dentro. Mas não é tão pesado, não. Ah, tá certo. Ah, então isso daí é onde vai as cargas, né? É, aqui dentro disso aqui que é aqui o café, o arroz, o açúcar mascavo. Tá certo. Dentro disso aqui que ia. Essa é a mochila da roça. É. A mochila do tropeiro. Nós vai e ajuda também. Nós firma e ajuda também, seu Nardo. Esses são os preparativos pro desfile. Olha aí, que legal. Tá passando. Agora, a coisa importante. Tem que resolver aqui ainda. Ah, para chuva, seu Nardo? Isso aqui é para cobrir a carga. Se caso tinha chuva, né? Então, cobre a carga, não molha a carga. Olha só que interessante. O que
foi ali dentro, né? Esse aqui, você olha assim, é um couro, né? Mas depois que ele, a função dele, que ele está trabalhando na função dele, ele leva o nome de ligar. Ligar? É. Ah, mas o senhor põe alguma cera para ele ficar impermeável? Não, assim? Não, ele... Ou naturalmente o couro natural já... Natural mesmo, ele fica natural. Eu sempre ouvi falar, seu Nardo, que é... Tipo, eu ainda sou estranho para elas, né? Eu, quando vou lá, faço um carinho, mas ainda sou estranho. E aí eu tô defendendo a retaguarda aqui do animal. É bom não passar atrás do animal ou isso aí é... Não, o animal sendo manso, que nem os meus animais, não tem problema. Mas a gente, como diz a história, quando é animal dos outros, que a pessoa não falou pra gente ainda, que é manso... É bom a gente evitar, né? Ah, tá. Então eu tô fazendo certo, então. É. Porque nunca se passa por detrás de um animal, de um boi, de uma vaca, de um cavalo, de uma égua, né? É. É bom, só se for manso, né? Esse nosso aqui é muito manso demais. Aqui é meio chatinho de amarrar, porque fica meio escondido ali, né? Mas vai alguma amarração aqui por cima? Vai. Também desse couro aqui, seu Nardo? Vai em cima, daí vai a sobrecarga. Ah, entendi. Beleza. Para quem tava perguntando, se, onde é que tava o seu Nardo? O mosquito também fica enchendo o saco dele. É, né? É. É o que o povo tava perguntando pelo senhor, seu Nardo. É. O povo tava perguntando, cadê o seu Nardo? Cadê o seu Nardo? Daí eu tava nos comentários, mas agora vai em vídeo. Seu Nardo sempre tá aqui, né, seu Nardo? Ele está aqui. Os bichos deles estão aqui e a gente está convivendo, aprendendo, né? Aprendi. Adquirindo conhecimento dos antigos com o seu Nardo. Ele sempre está aqui, sempre está mexendo com os bichos. Agora esse aqui que é a sobrecarga. Ah, esse que vai amarrar tudo, seu Nardo? Esse aqui amarra tudo. Então, a gente trata essa madeirinha aqui, ó. Cambito ou arroxo? Cambito, porque é um negócio que parece que dá uma cambiada. E também arroxo, porque arrocha a sobrecarga. Ah, tá certo. Olha só. Com cambito. Antes da gente arrochar, a gente passa isso aqui para não correr para frente. Daí o senhor tá dando esse nozinho, né? É um nó diferente, né? Olha só, ele passou por cima. Tá mais livre e mais fácil de fazer, né? Agora aqui e aqui. Então, a gente estica a sobrecarga assim, na mão.
Daí, enfia ela aqui. E aqui é o arroxo. Ah, você dá uma giradinha. Só. Eu, por exemplo, dei meia volta só. Ah, o senhor deu meia volta. Não deu uma volta. Tendo a sobrecarga esticado, meia volta segura. Só que interessante. Agora é outra coisa. Deu um nó aqui, ó. Esse sino serve para quê, seu Nardo? Esse sino é da mula de guia. Quando o tropeiro está vindo, o pessoal já fica sabendo que vem vindo gente porque escuta o barulho da mula de guia. Olha só. E a mula de guia é uma mula assim, mais ou menos, ele como é uma mula sábia, que ela trabalha na frente de toda a tropa e não deixa outro burro passar na frente dela. E tem o burro de culateiro também, é o último burro. Então, ele fica para trás de todos e não deixa os outros ficar para trás também. Tá certo. Então, a mesma coisa é a mula de guia, só que o burro culateiro não tem o peitoral de cencerro, assim. E cada tropeiro tinha um peitoral com sinos diferentes. Porque quando ia chegando na cidade, o pessoal sabia. É fulano que está chegando, porque o sino... Por causa do barulho do sino. Por causa que eles marcavam o sino. Eu peguei duas bolinhas aqui. Agora fica aqui. Isso perde, vai. Vai gastando, né? Eu tenho um sino lá, qualquer coisa nós pendura aqui também. O pessoal já sabia, fulano de tarde já chegou. Ah, olha só que legal. Eu gosto de pôr esse cabresto nela, porque esse aqui é um buçá. É buçá daqueles buçá antigos que o pessoal domava. Ah, então, entendi. Eu ponho nela que ela fica mais ajeitado nela, fica focinheira, testeira, né? Você fica mais apertadinho para ela, né? Mas embeleza mais um pouquinho também. Olha só, gente, a mula se abaixou para ele botar o negócio. Então. Na tropa, a gente tinha isso aqui. Cada cabresto tinha uma cor diferente. Você sabia. A cor, você sabia qual é o burro que era. Olha só, interessante. É. Cada cabresto desse tinha uma cor diferente que era para saber o burro que era aquele um. Ah, entendi. Para você não trocar o cabresto dela no outro. Entendi. Porque sempre já tinha mais ou menos a medida certa para não ficar apertado, essas coisas. Vai guardar essa égua aí com
Arrei o cutiano pra ver. Agora o senhor vai ensilhar a égua, então. Vai cheirar, tá aliviado. Então, na verdade, pelo que eu estou entendendo, seu Nardo, até o, no caso, o animal de transporte, que é o que o senhor vai, ele é mais fácil, né? É. Tem menos coisa, né? Tem menos coisa. Oh. Ela tá. Você vê o. O burro, ela é mais calma do que ela. Ela já está meio espantadinha, faz tempo que não. É. Que não arreia ela, né? E essa é a vista aqui da casa de trabalho do seu Nardo, ali, coisa bonita. Fiquei curioso sobre essa bolsa aí, seu Nardo. E essa daí, o que que é? É a capa. A capa? É. Ah, é uma capa, então. É, se causa vir chuva, né, a gente se cobre também. E essa capa aí cobre o senhor e o cavalo, no caso? Cabe, cobre. Essa parte aqui. Ah, o tá. Arreio, a gente e o pescoço de cavalo, essas coisas. A garupa sempre está coberto, né? Mas o pescoço fica descoberto. Ele toma chuva daqui para frente, ele toma chuva. Quais eram os trajetos que o senhor costumava fazer quando o senhor trabalhava como tropeiro, seu Nardo? Eu trabalhei muito em tropeiro aqui em São Francisco. Daí por aqui mesmo o senhor andava? Por aqui mesmo que eu andava. Mas o pessoal fazia muito esse trajeto aqui, descia a serra aqui de Minas, atravessava por aqui, subia aqui para o Guaxindiba. Subia aqui no Guaxindiba e que eles viravam o. Guarda as tábuas, Guaxindiba, Rio do Peixe, Guarda as tábuas. Depois lá para frente eu não lembro o nome mais. E, mas por aqui mesmo, em São Francisco Xavier, já rolava, já tinha já volta para fazer? Já tinha muito a fazer aqui. Principalmente na época que colheita de lavoura. Ah. Tinha bastante. E
também muita coisa que teve aqui foi puxada de lenha, porque o fogão a gás demorou a chegar em São Francisco. Ah, é mesmo? O fogão a gás demorou? É, em 60 era só fogão de lenha. Era só fogão de lenha, só na lenha? É, usava lenha. Então a gente trazia lenha lá da serra, assim, tudo pro pessoal de São Francisco. E aí quem fazia isso era os tropeiros? Era os tropeiros que faziam isso. E tropa para bardear morão, para fazer cerca, essas coisas, tudo era os tropeiros que carregavam. Madeira também para construção? Madeira para construção. Para cerca, para... Mangueiro, rancho de tirar leite, tudo era a tropa que carregava. Olha só que interessante. Uhum. E, seu Nardo, o senhor comentou uma vez que antigamente, muito antigamente, que era mais desmatado aqui, né? Era mais desmatado. Então a gente conheceu esse aqui bem, bem desmatado e era pasto de capim-gordura. Agora que aumentou o mato e tem o braquiara também, que agora é que o braquiara é mais ou menos de 70 para cá. Ah, então eles desmatavam para plantar capim-gordura, então? É, plantar capim-gordura, arroz, feijão, mandioca, milho. Tá. Tudo isso aí eles iam desmatando para isso. Daí formava o capim-gordura e tinha o gado. Porque a minha impressão assim sobre tropeiro, seu Nardo, eu sempre achei... Oi? Eu sempre achei a minha impressão sobre o tropeiro, que o tropeiro, tipo, levava mais o... aquelas coisas que eram mais difíceis antigamente, igual o açúcar, que é mais difícil você plantar o açúcar, né? Porque você tem que, para você vai ter que ter um... aquele... o engenho, né? Do açúcar. Isso. E o senhor falou sobre açúcar, café... Açúcar, café, arroz, tudo eles carregavam em tropa desse jeito assim. Tudo era na base do tropeiro, então? Na base do tropeiro, porque naquele tempo não tinha uma estrada boa aqui em São Francisco que pudesse, tivesse um... os caminhoneiros trazer... Tá certo. É, então tudo era estrada de tropa mesmo. Olha só que legal, o tropeiro então era muito importante, né? É. Foi muito importante na história aí de São Francisco Xavier, das roças. E, né? Que nem a gente tá falando, a mula é híbrido, porque já veio para carregar carga. Entendi. Já veio para carregar a carga dela. Vou botar a mula. Só vai fazendo e nós vamos filmando, seu Nardo. É. Pode ir fazendo que... Isso. Que o povo gosta de ver assim. Eu espero que não vai chover para nós. Pois é, parece que tá mudando o tempo, né? Eu não sei não, ele tá parecendo que vai chover logo. Mas acho que São Pedro não vai fazer essa desfeita pra gente, não. É. Acho que não. Eu vou
deixar mais frouxo aqui um pouquinho até trocar roupa. Ah, tá, entendi. É. Fica menos apertado, né? Mas o modelo é o mesmo. Eu vou trocar uma roupinha pra mim. Tá certo. Chegar pra lá. Tá certo. E aí depois. Depois nós continuamos então, seu Nardo. É só descer aí, já são 1h07. É. Diz que é 2 horas lá, né? Tá certo. É. Beleza. Eu tinha perguntado pro senhor, seu Nardo, por que que às vezes o bicho bate o pé, ele fica batendo o pé? Ele bate o pé a devido do mosquito que fica incomodando ele. Ah. Ele fica batendo o pé. E outra coisa, o barro também prejudica um pouquinho, ele bate o pé também por causa do barro. Ah, por causa do barro. É, mas é mais por causa do mosquito. Ah, entendi. É. Mosquito. Às vezes a gente está arriando o cavalo, por exemplo, ele faz com o pé assim, arco. Às vezes o mosquito está aqui na barriga dele e quer tirar. Então, por isso que ele bate o pé de vez em quando. E tem gente que usa um repelente contra o mosquito, mas a gente não acostumou usar isso. Tá certo. Aí, seu Tupã. Né, Tupã? Ah, lindão, Tupã. Tupã é o cachorro mais educado do Brasil. Ó. Esse molhado, olha. É mais tarde, complica, né? Pois é. Ah, agora nós vamos conhecer a capa. Faz tempo que não mexe com capa, faz? Outra coisa, eu tô aqui. Se esse cavalo pisar no meu pé, eu não faço para trás. Se eu faço para trás, eu caio para trás, porque está preso o meu pé lá, né? Então eu fico bem parzinho com ele e empurro ele um pouquinho para lá. Se pisar no pé? Daí ele vivianeia o pé dele e eu tiro o meu pé. Ah, tá certo. Que interessante, seu Nardo. Isso é interessante, porque se você afastar para trás, mais peso ele tem em cima do seu pé. É, e não dá para medir força com um bicho desse, não, né? Que ele é forte, então, né? Então, a gente fica quietinho, pai, com ele. Vai devagarinho, encostando nele assim, empurrando ele para o outro lado. Tá certo. Thank you.
Hoje em especial, olha só quem é que eu encontrei aqui, ó. Faz um tempo que ela não aparece no canal, olha só quem é que tá aqui, ó. Dona Cida do Trailer! Então, estou aqui, ó, com o saco de Adão, que é uma fruta, árvore que tem bastante nome, árvore do dinheiro, tem bastante nome, maçã de elefante, dá um suco maravilhoso. Tem muita gente que não conhece ela. Olha só. E aqui tem muito, agora é a época dela. E é para fazer o que esse suco, dona Cida? Esse suco é muito bom para dores musculares, sabe? É bom para os ossos. Tem gente que faz até remédio com isso aqui, faz caldinho, come ela, sabe? Assim, cozida. Ó, o pessoal tá perguntando pela senhora lá no canal, hein? A senhora vai aparecer de novo? Vou. Então, eu tô mandando um abraço para uma senhora lá do Espírito Santo, que é a dona Lourdes, sabe? Eu chamo de Dona Vitória, ela tá e a irmã dela, tô mandando um abraço para elas, que elas, nós temos conversas tão boas, e fala para ela que eu já fiz o chá da canela de urubu. Ah, é? É uma planta muito boa para dores, para mancha, e eu coloco ela sempre no meu sabão também. Tá bom, Dona Cida, por coincidência a gente conseguiu encontrar a senhora aqui. Que bom. Hoje foi um sábado maravilhoso, né? Foi bem legal, né? Eu um abraço pra todo mundo, porque eu não conhecia muita gente, entendeu? Mas eu mando um abraço pra todo mundo, viu? Tá bom. Tá bom? Ó, Dona Cida, a gente já tá usando o sabão de cinza e já tá fazendo efeito lá em casa. Olha só, ele é bom mesmo. É bom. Muito. Quem tem machucadinho, assim, de pele, é um santo remédio. É um santo remédio. Esse é o remédio que nós tínhamos antigamente, né? Então tá. É o sabão de cinza, tá bom? Então tá. Vamos fazer aqui, ó. Mãe e filha, minhas amigas. Olha aí, ó. Tá certo. E esse, a senhora contou a história desse saco de Adão aí, Dona Cida? Sim. Como é que foi mesmo que a senhora contou? Então, quem trouxe para o Brasil foi Dom João VI, né? Aí quando ela começou a dar fruta aqui, aí o Dom Pedro colocava moeda aqui dentro de ouro e mandava para Portugal e falava, aqui papai, aqui tem uma árvore aqui no Brasil que dá dinheiro, olha só. Uma árvore do dinheiro, olha. Daquela época já tinha essas coisas, tá vendo? Imagine agora então, né? É. Aqui, ó. Isso aqui é a fruta por dentro. É, a fruta por dentro. É igual, por dentro é igualzinho o cérebro, igualzinho, sabe? E isso daqui que é muito bom para assim, para nossas juntas, joelho, sabe? Do nosso corpo, os ossos. Uhum. Isso daqui, ó. Tá? Isso aqui que é um santo remédio mesmo, tá? Tá certo. E ela é que nem a cana, ó, é cheia de fibra. Tá certo. Quer dar um tchauzinho aí, Dulce? E essa fruta é daqui em São Francisco Xavier, Dona Nossa, Cida? Nossa, ela gostou daqui, da múltipla, pra tirar do caminhão, viu? Olha só. Tem muita gente que destrói ela, sabe por quê? Você viu o tamanho dela, né? Sim. É dura pra cortar, né? É complicado pra cortar, né, Dulce? É, a gente corta ela assim, tá vendo? Olha, desse jeito aqui, ó. Pode cozinhar, comer ela, folgar ela assim com alho, cebola, tá vendo? E ela é cheia de massa. Olha só. Essa casquinha aí também come, então. Ué, é a casquinha mesmo, é igual cana. Viu? Vou até botar um pouquinho de açúcar, porque quando tá madura ela até meia doce. Ó. Se for muito azeite, depois a gente. E é grosso, viu? Olha. Aqui, ó. Ah. Adão, pra você ver, olha. Aham. Uhum. Tem prato aqui, né? A gente não sabe hospedar os outros. Aqui, ó. Olha, você vê, ó, a massa dela. Igual, aí fica cheia de fibra. Olha só, que interessante. Essa ela coa, né? É, coa. Aí essa fibra fica aqui, ó. Né? Nossa! Tem gente que tá com inchaço, o pé muito inchado, sabe? Tem uma senhora que lá de São Paulo, ela tá com o pé, tava com o pé muito inchado, chegou lá, tomou os outro dia, desinchou tudo. Olha só. Tá? Eu nunca vi essa fruta lá no Rio de Janeiro. Nossa. Se alguém aí puder dizer, se tem na sua cidade, comenta aí, participa aí na área de comentários. Ah, mas em São Paulo, né? Não, o Brasil inteiro tem. É? Pra Minas Gerais, pra tudo, sua banda. Se cair no carro de alguém, né? É, se cair no carro,
Amassa o carro, olha. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Miga! Vem! Aqui, ó. Derrubeu o banco lá no... Então, até a ponta também parecida com caju, né? É, e outra coisa, ela oxida logo, sabe? Porque tem muito iodo, né? Aí, ó, pra você ver. Vamos ver se ela vai gostar. Vamos ver, o que você achou? Eu acho... Vou experimentar também. Parece mesmo. Cadê a menina também? Vem, sua filha, que foi que você gosta. Olha que delícia. Vamos brindar aqui o suco. Deixa ela pegar o dela aqui também, ó. Vamos, ó, o suco do saco de Adão. Parece com caju, né? Eu acho que é com caju. A senhora vai abrir a fruta então, dona Cida? Vou abrir ela, olha. Aqui, ó. Isso aqui é uma folha. É uma, é porque ela é uma flor, sabe? Ih! Aí, ó. Ah. Tá vendo? É uma flor. É a flor. A flor parece uma pétala, né? Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Consegui. Ah, mostra pra ela. É uma flor. Isso daí é uma flor, tá? Ah, as pétalazinhas ali, ó. É. Ó. E ela vai se encaixando, tem a foto dela aqui, depois você vai ver. É uma flor linda, fica assim, ela vai se fechando, é a coisa mais linda. Aqui, moça, ela é igual cana. E o cheiro? Cheiro maravilhoso, ó. Né? Aí, ó. Aí você corta isso daqui, e põe no liquidificador, e põe num potinho de manteiga, e põe duas colheres de fubá, tá? Aí você põe o fubá aqui. Mandei pra lá pro Espírito Santo, o moleque tá pra muito ruim. Lá, a dona Lourdes, lá do Espírito Santo. Aí deixa eu falar pra você. Aí você põe, moe no liquidificador, põe no potinho de manteiga, põe duas colheres de fubá, põe no micro-ondas. Eu faço no fogão de lenha, mas pode fazer no micro-ondas também. Aí vai virar um anguzinho. Esse anguzinho você vai botar ele dentro de uma meia e vai puxar ele assim, sabe? E vai pôr na sua coluna. Fora, assim, ó. Ela fica preta, puxa toda a sua inflamação. Assim. É bom pra inflamação isso daí, é, então, essa fruta. É. Porque tem muita gente que tem, que nem essa lá do Espírito Santo, ela tem muita arnica, ela tem a canela do urubu, né? Tudo isso aí é bom pra dor, né? Pra fazer emprasto, né? E é bom pra mais o que essa fruta aí, dona Cida? Ah, minha filha, eu sabia que era muito boa pra, assim, pra dor muscular. Dor muscular também? É dor, muita coisa boa, sabe? Assim, dor no corpo, é energético. E, minha filha, eu sempre coloco no meu sabão. Tá bom? Também? Lúcio, eu pego ela assim inteirinha, assim, ó, tá vendo? E põe ela de coada, sabe? E deixa ela no fogo cozinhando. Isso aqui amolece tudo. Isso aqui é uma massa, sabe? E essa massa vai ficar só as fibras lá na lata, assim, sabe? Fica então fibras. É bem como você falou, Dulce. Né? Que você falou que dá pra usar o restolho ali. Você come em prazo, né? Então. Olha, você vê, ela é maravilhosa. É uma flor, né? É igual um coco, sei lá, igual uma cana. Eu falo que ela é igual uma cana, que ela é cheia de fibra, assim, que nem uma cana, sabe? E é um cheiro maravilhoso, eu gosto muito. Você já foi na cachoeira? Não, ainda não fomos na cachoeira ainda. Tem um pé lá, diz que tem bastante, eu não fui lá ainda não. Eu sou cato tudo, não posso ver uma na minha frente. Tá certo. Então tá, dona Cida. Tá. Muito obrigado. Tchau pra você. O pessoal já matou a saudade. É, já mataram, vão matar a saudade de mim. Já que eles querem me ver, né? É. Fala pra eles que eu tô fazendo muito sabão de cinza. Muito, vai curar muita gente. Já curou muita gente. E a senhora tá aceitando o pedido ainda, dona Cida? Vem de Portugal, veio. Do Japão, mandei 6 já pra eles. Do Japão, da Austrália veio, mas não é do Satanás. Tá certo. Aí pra fora a gente não sabe mandar pelo correio, é difícil, né? É mais complicado, né? Internacionalmente é mais complicado. Se alguém tiver alguma dica pra mandar internacionalmente, fala aí pra gente na área de comentários. Porque vai ajudar. O pessoal vem de avião pra Belo Horizonte, de Belo Horizonte pega o ônibus, vai até São Paulo. São Paulo pega outro pra vir aqui buscar o sabão. É muito longe, né? É, muito chão. Lá de longe, né? Porque de lá vem gente pra cá.
Então quando vem gente pra cá, leva, né? Sim. Teve um pessoal do Japão uma vez, né, que veio... Alguma coisa assim, né? Ouvindo buscar. É, né? Esse, acho que foi isso daí que pegou o avião, veio até Belo Horizonte. Aí Belo Horizonte que eles vieram para São Paulo para pegar o sabão para levar para lá. Era uma criança que estava com muito problema de pele. Aí você vai dar trabalho para você. Você está filmando? Tô filmando, é. Ah, então vai dar trabalho para você arrumar isso aí. Não, tá tudo ótimo, tá ótimo. A informação pro pessoal, a gente está aqui para isso mesmo. É. Que bom o Chico ter arrumado um companheiro bom agora para ajudar ele. É, né? Vamos ver se o pessoal vai gostar, né? Se vai. O pessoal gostar. Vai, vai, nossa! Você tá aceitando tudo com amor, tá fazendo tudo com amor, né? É, né? Então. Pede pra eles aceitar eu, então, né, dona Cida? Não, já aceitaram, garanto, minha filha. Eu garanto que já aceitaram você, viu? Que hoje o Chico foi lá, né? Foi lá na, em São José dos Campos filmar também. Então a gente tá aqui dando essa mão pra ele. É. Se o povo gostar, a gente faz mais. Vai gostar sim, viu? Então tá. Vai gostar sim. Tchau, tchau, dona Cida. Tchau, tchau. Quiser levar isso aqui pra você, pode levar, viu? Tá bom, então. E eu daqui pra lá agora já vou captando mais um saco. Tá certo.